Olá, e sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do podcast Procultura, podcast de cultura de massas, cultura pop, cultura de internet, aqui da Caos Operária TV. Eu tô passando aqui sozinho antes do programa, de fato, né? Só para dar os recados, de sempre. A gente teve aí alguns contratempos de horário, então tô tendo que gravar separadamente esse trecho do programa para poder dar os avisos usuais, para vocês aí. Ouvintes da Causa Operária TV, né? Por problemas de complicação de horário. Mas muito bem, né? Antes de passar para o tema e o podcast de fato, eu vou pedir para você se inscrever na Causa Operária TV, né? A gente está sempre pedindo, e efetivamente é uma coisa importantíssima para nós que as pessoas se inscrevam na Causa Operária TV, também, se puderem, né? Sejam membros, né? Por apenas R$ 8 ao mês. Você ganha aí acesso a todos os recursos de chat especiais, alguma parte interna do canal aí para você poder participar de uma comunidade interna com círculos específicos dos membros, informações exclusivas, conteúdo antecipado e entre outras coisas, né? Mas mesmo se inscrevendo, você já ajuda bastante a gente nessa guerra aí eterna contra o algoritmo do YouTube. Que é uma guerra aí que todo criador de conteúdo do YouTube tem que travar se quer crescer de fato, né? O YouTube é uma plataforma que vem se tornando cada vez menos amigável aí aos criadores de conteúdo independente, né? Que é o nosso caso. E ainda mais a gente que trabalha na construção de um canal de televisão independente, proletário, comunista, como o nosso. A gente tem que aturar ainda mais ingerências e problemas da política interna do YouTube, que é muito arbitrária. Então, a sua contribuição se inscrevendo, falando para o seu amigo sobre os nossos conteúdos, a gente tem uma grade de programas muito grande aí, né? E com certeza tem algum programa para qualquer pessoa. Então, se você tem aquele amigo que é músico, recomende música de classe, se você tem aquele amigo que gosta das notícias, a gente tem uma vasta gama de telejornais, né? Se você tem um colega que gosta de música clássica, tem o um programa de música clássica. Você tem aquele seu amigo nerd, né? Ou você mesmo que está assistindo esse programa aqui é nerd. Temos esse programa que vai passar já já, que é o Procultura. Temos uma grade recheada de programas diferenciados, né? E a sua contribuição se inscrevendo, deixando like nos vídeos, deixando seu comentário, porque a gente adora ler os comentários e ter noção do feedback de vocês, ver se vocês estão gostando do que está sendo publicado aqui, né, dos conteúdos que a gente está tratando, tudo é muito importante para nós. A gente gosta muito de saber. Eu só vou pedir que todo mundo que queira deixar um comentário aqui na descrição, por favor, o faça depois que o vídeo do podcast for ser gerado e vá para o acervo. É muito difícil para a gente achar os comentários de vocês na transmissão ao vivo. Claro, fica à vontade para interagir no chat agora, né? É momento também, mas eu falo que se você quer deixar alguma coisa que você sabe que você quer que a gente leia mesmo, depois, né? Eu vou pedir para você deixar lá na no, no vídeo do acervo, né? Que facilita para a gente ler, né? A gente gosta muito do feedback desse programa, diferente da maioria dos programas aqui da Caso Operária TV. Então eu vou reiterar que a gente lê todos os comentários que são deixados lá. A gente gosta muito de saber como é que o pessoal o que que o pessoal tá achando do programa, tudo. Então ajuda bastante, né? Você ajuda deixando like também, sendo membro, compartilhando o vídeo nas suas redes sociais, né? Ajudando aí na expansão desse canal do YouTube, que é um projeto já de acho que mais de 10 anos, né, da Causa Operária TV. Então, peço que você colabore com a nossa imprensa, né, ajudando aí através das medidas que você tiver a seu alcance, né. Por último, né, aqui dos avisos, eu gostaria de também, né, reiterar que a gente está com o nosso servidor no Discord, né, o servidor no do Procultura no Discord, né? A gente criou para os companheiros aí que curtem uma jogatina ou mesmo uma interação, uma conversa mais contraída sobre outros temas, mas principalmente quem quiser jogar, seja uma partida de CS, uma partida de Among Us,
uma partida de League of Legends, a gente sabe muito bem que o meio dos jogos eletrônicos é muito hostil, né? Existe assim um público muito desagradável, né? Quando você vai procurar uma partida em qualquer jogo aí, você tem sempre aquele pessoal chato, aquela turminha mala, né? Em se tratando de um meio com uma densidade muito grande de gente pequena burguesa no meio. Então a gente criou justamente para que você possa aí, seja jogar conosco aqui, apresentadores do Procultura ou de outros programas, né? Volta e meia a gente está jogando alguma coisinha lá, seja um jogo competitivo, um jogo cooperativo, ou mesmo, sei lá, jogar um jogando e os outros comentando a jogatina, né? Interações, ou você pode jogar também com outros inscritos da Causa Operária TV, né? Que é uma oportunidade também de fazer aí amigos mais racionais, né? Nesse meio do mundo dos videogames. Então, fica à vontade para ingressar no nosso servidor, né? Os membros, inclusive, da Causa Operária TV vão receber um cargo, né? Eu vou pedir só para quem for membro da Causa Operária TV mandar um arroba lá, seja citando eu ou o Daúde ou o Arthur, avisando que é membro, mandando o nome no YouTube, só para a gente confirmar que a pessoa é membro mesmo, que a gente atribui um cargo especial, né, no servidor do Discord para esse membro, né, que ele fica marcado que ele é membro da sua TV. E a gente vai procurar aí algumas regalias para essa pessoa que for membro, né? O link do servidor do Discord está sempre presente aqui na descrição dos vídeos da Causa Operária TV, né? Está sempre lá, é só clicar, o link redireciona direto. Para quem tá boiando, né, disso tudo que eu falei do Discord, né? O Discord ele é uma plataforma de conversa, né? Um voice chat, né, que a gente pode dizer. Ele entra na mesma categoria de plataformas já foram usadas como o Skype, né, que tem uma utilização mais empresarial. Mas o Discord ele é uma espécie de sucessor moderno aí do TeamSpeak, né? Quem já jogou CS na LAN, né, sabe muito bem do que eu tô falando. Ele tem todas as funções aí de interação próprias para videogames, entre outras coisas, né? Podcast também é muito popular. O servidor no Discord, ele se tornou uma plataforma muito popular e de muito boa qualidade. Então a gente costuma usar para fazer, inclusive, o podcast para cultura. É lá que a gente grava. Inclusive, quem estiver transitando aí pelo servidor vai acabar, pode inclusive ver que a gente volta e meia está lá gravando o podcast para cultura, às vezes jogando alguma coisinha e assim por diante. Então, peço aí para vocês ingressarem no servidor, participarem, interagirem conosco, né? E estarem comentando, deixando like, e se inscrevendo no canal e, se puderem, sendo membros da Causa Operária TV para contribuir com essa imprensa independente, né? A gente agora, eu vou deixar vocês, né? Acho que o pessoal já entendeu os anúncios, então vou deixar vocês agora com o podcast propriamente dito, né? Peço desculpas por esse rolo aqui do começo, né? A gente teve alguns probleminhas de horário, então acabou tendo que cortar a introdução e eu tô gravando ela por fora aqui, só para dar os recados com mais calma no começo. Mas muito bem, então. Muito obrigado aí a atenção de todos. Podem ficar com o podcast. Bem, sem maiores enrolações, vamos passar direto para o tema de hoje, que é um tema bem. Eu sei que tem aí gente nos nossos comentários que vai tentar negar e tudo, né? Tá reprimindo esse mundo dentro do seu ambiente pessoal, mas hoje a gente vai falar um pouco sobre a indústria de animes e mangás, né? E como essa indústria produz uma série de infortúnios aí para o público consumidor desse tipo de cultura. Nós três aqui, né? Somos orgulhosamente ou vergonhosamente consumidores desse conteúdo de animes e mangás, né? A gente vai comentar um pouquinho sobre algumas das chagas que o consumidor médio aí de mangá e de anime, né? Não diria assim, aqueles otakus, aquelas pessoas que são super aficionadas, porque esse pessoal aí já tem um problema, né? Esse pessoal, para eles, isso tudo que a gente vai falar hoje é maravilhoso, é lindo, é perfeito, né? Não é defeito nenhum.
um anime com 300 fillers ou uma mudança total de final e coisas do tipo, que a gente vai falar hoje aqui nesse episódio do podcast Pro Cultura. Então eu vou passar a bola aqui pro meu colega Arthur Cesconeto, né, para ele comentar um pouquinho da questão dos fillers, né, e a experiência que ele tem, né? O filler, só para quem não sabe, é um conceito que existe aí dentro da indústria de animes, que é o seguinte, né? A maioria dos animes, né, como padrão, né, eles têm aí um. Eles são baseados em um mangá, né? É raro você ter animes que vieram antes do mangá. Um exemplo, eu tenho inclusive aqui, né? Eu tenho uma coleçãozinha assim, pessoal minha de mangá, Se eu tenho entregando, aqui. se entregando. Aí o cara fala mal de otaku aí depois. Eu tenho na minha coleção aqui, eu tenho acho que de todos esses mangás que eu tenho, acho que só um que o anime saiu primeiro, um ou dois, acho que dois, que são o Kill la Kill, né, que é um anime aí que usa o fanservice, né, que é outro conceito que a gente pode explicar ao longo do episódio. Utiliza o fanservice aí como elemento da história, né? E o outro é o Knights of Sidonia, que é um dos primeiros animes que saiu aí como precursor dessa tecnologia de CG integral para produzir o anime, né? De CG. CG é o 3D, né? Para quem não tá inteirado. O Knights of Sidonia eu não tenho certeza se ele saiu o mangá antes do anime. Eu imagino que o mangá tenha saído depois do anime, mas não tenho certeza. Esse do Kill la Kill eu tenho certeza que saiu depois, tanto que o mangá é menos completo. Mas voltando, né? Eu falei tudo isso, né? O filler, ele é basicamente um episódio que é colocado dentro do anime. Existem várias finalidades para a existência do filler, né? Mas ele é basicamente um episódio que não diz respeito à história original. A gente chama de não canônico, né? Em inglês, né? Non canon. É um episódio que não tem a ver com a história original do anime. Não tá incluso no mangá original, na esmagadora maioria das vezes, né? Então ele é produzido muitas vezes por um roteirista da produtora de anime, ou mesmo escrito pelo próprio mangaka, mas é um pedaço à parte da história, né? Que é colocado lá para uma série de finalidades. Às vezes é porque o anime saiu na frente do mangá, né? Aí o anime precisa enrolar um pouco a história para criar uma gordura assim na história principal, para eles poderem continuar acompanhando o mangá. Às vezes é porque a produtora simplesmente quer ganhar dinheiro, né? Um caso que a gente vai ver já já, né? Onde o mangá já acabou, a história já terminou. Quem quiser saber como é que termina, já pode ler lá o mangá, já tá tudo pronto. Mas a produtora, numa ânsia aí para ganhar, né, dinheiro aí, ordenhar mais essas séries, ela procura aí espichar com episódios que não existem, né? Esse é um caso, acho que um dos casos mais populares de excesso de filler é o Naruto, né? Eu acho que o companheiro Arthur pode comentar melhor um pouco sobre os fillers do Naruto. Ele que viu tudo, né? Eu não vi tudo, eu vi só Tirando a o parte da clássico. difamação de ter visto tudo, né? Eu tenho que me defender aqui dizendo que eu tive uma. Eu caí na inocência, né? De entrar e ver filmes, mas basicamente é o seguinte. Abordando um pouquinho dessa questão da indústria, né? Um episódio aqui mais rápido. Esse negócio aí dos fillers, assim, o Kaká falou que em geral é pra enrolar e acompanhar a história, né? Adaptação que é ou de quadrinhos ou de light novel, né? Que são os livros. Mas em grande medida porque o cara quer ganhar muito dinheiro e ele viu que a história pode render, então ele vai enrolar mais, porque a grande maioria das vezes já tem material suficiente. E o caso de Naruto, que ficou muito conhecido aí na infância de muita gente, é o exemplo mais claro disso tudo, né? A gente tem os dados, inclusive, né? Eu Se a gente tenho for aqui os fazer. dados, inclusive, só para inteirar, né? Porque o pessoal, né, quem não assiste muito anime não deve estar pegando a visão disso daí que a gente está falando, né? Mas quem assiste também às vezes não tem noção da magnitude do problema, né? Para quem não sabe, o Naruto é dividido em duas partes, né? Para quem nunca assistiu, ele é dividido no Naruto clássico, que tem 220 episódios, e a segunda parte, que é o Naruto Shippuden, tem 500 episódios, né? Aí você pensa assim, ah, não pode ser que tenha tanta coisa. Ah, não pode ser? Então vejamos. O Naruto clássico, ele dos seus 220 episódios, ele tem 94 fillers. Isso aí eu não vi a porcentagem lá, mas eu lembro que era alguma coisa na casa dos 40%, ou seja, quase metade do anime original tem é filler.
E eu que assisti o Naruto clássico completo recentemente, completo, leia-se, sem os fillers, porque eu haja coração, né? Eu li, eu assisti. Eu fui a pessoa que descobriu o que que era filler depois de terminar o Naruto clássico inteiro, com o maior desgosto, depois de ver um monte de história enrolada no meio do caminho sem entender porque era tão enrolada assim. Aí eu fui pesquisar na internet e tinha um site lá que dizia: tais episódios são filler e tais não são. Eu pensei, que caralho, que porcaria é filler, né? Aí eu fui atrás disso e eu me deparei que eu vi esses quase 300 episódios na maior inocência, achando que era a história original, quando quase metade não era. É, em geral eles são genéricos também, né? Quando você olha, eu mesmo, por exemplo, eu assisti, assim, acho que mês passado eu terminei de assistir o Naruto clássico, assim, só o canônico, né? E eu lembro que eu fiquei um pouquinho incrédulo, assim, eu sabia do negócio dos fillers, mas eu olhei e falei assim, mas será mesmo que os últimos 94 episódios não fazem parte da história original? Aí eu fui checar, eu fui olhando alguns episódios catados, assim, pelas temporadas, né, pra ver. E de fato, cara, são todas histórias que você, quando você olha um pouquinho mais adentro, né, você vê que é tudo umas histórias montadas, genéricas, assim, que não, realmente não aconteceram. Tanto que quando termina o último episódio canônico do Naruto clássico, ele dá a deixa, né? Só que é uma deixa muito mais discreta pro Shippuden, né? Pra que vai rolar um time skip, né? Mas quando depois que eu terminei, eu falei, não, vou lá no último episódio pra ver se tem a deixa do Shippuden, né? Pra pelo menos envelopar. E de fato, no último episódio filler, a deixa pro Shippuden é mais concreta, né? Mostra o Naruto botando as coisas na mochilinha, pondo o retratinho ali do Kakashi. Se você não me falasse isso agora, eu achava que esse episódio final não era filler até hoje. Então, mas ele é um filler também. Não sabia, bom. Ele é um filler. Agora. Eu fui ver, ele quando é filler também. Quando eu assisti Naruto, o clássico e o Shippuden, eu não tinha noção. Pra mim não fazia diferença, eu assistia todos, assim, sem discrepância. E aí depois que eu fui descobrir, assim. Mas uma coisa interessante que tem, pelo menos no Naruto também, fora os episódios, assim, durante o anime são as continuações, né? Tipo, tem o Naruto. Como é que é? Esqueci o nome, acho que o senhor Arthur deve saber. Que é tipo uma minissérie assim do Naruto, que tem o Rock Lee como principal personagem, que é um desenho bonitinho assim e tal, com as carinhas, mas enfim. Ah, eu acho que eu tô ligado o que você tá falando, que é tipo uma série chibi assim do Rock Lee. É, tipo isso. O chibi também, eu tô dando as coisas porque eu sei que tem muita gente que não faz a menor ideia do que a gente tá falando, então eu vou falando as definições. O chibi é um termo aí do japonês que eles usam pra definir esses personagens que são pequenininhos e cabeçudos em geral. É esse mesmo, exatamente isso. O time skip que eu falei lá atrás é um salto temporal aí, de às vezes, né, normalmente de alguns anos, 2 anos, 5 anos. No caso do Naruto clássico, né, pro Naruto Shippuden, ocorrem 2 anos, né? A metade do último episódio do Naruto, tipo, do Naruto clássico, né, que mostra o Naruto saindo tudo, é a parte canônica que não aparece no último episódio do Naruto, do Naruto clássico canônico, né? Eles dão essa deixa, né? Eles falam que o Naruto vai ter que ir num treinamento com o Jiraiya, não sei o quê. Só que fica meio no ar, então dá pra continuar a história. Mas lá no final eles colocam o que acontece mesmo, né? Que teria que ter acontecido 94 episódios antes, que é do Naruto juntar lá, né? Pegar a viola, meter na sacola e viajar. e treinar com o Jiraiya, que é o que vai culminar aí no Naruto Shippuden, na volta dele 2 anos depois, né? Mas isso daí, por exemplo, assim, eu não assisti o Naruto na época que tava saindo, nem nada, né? Eu tô inclusive falando do ponto de vista de quem já assistiu muito tempo depois que acabou, né? O Naruto hoje em dia acabou faz tempo, inclusive agora tá saindo Boruto, que é o filho do Naruto, né? Que eu pessoalmente não... Eu, pra quem gosta, acho que isso não deve ser só uma perspectiva minha, mas pra quem gostava muito do Naruto e aparecer o Boruto aí pra acompanhar, é um desgosto, assim, pra humanidade que... eu gostei do objetivo. Não, mas agora tá tendo Boruto, mas isso é outra coisa que a gente, nenhum de nós assistiu e tal, é uma coisa diferente. Eu assisti até certo ponto, aí chegou uma parte assim que você não aguenta mais, sabe? Tão chato.
Mas o. Assim, eu apresento a perspectiva do meu ponto de vista de quem tá assistindo agora, né? Tipo, fora da idade também, porque o Naruto saía assim, a época do Naruto clássico, era todo mundo criança, né? Tava assistindo, né? E é meio. Você fica um pouco irritado assistindo Naruto clássico, porque ele meio que é um desenho de criança em algumas situações, principalmente no começo, né? Com aquelas pataquadas do Naruto e tal, aquelas coisas idiotas. Tanto que o Shippuden, esses alívios cômicos desagradáveis, eles vão embora, né? Em partes, né? E o desenho fica um pouco mais maduro, né? Então eu apresento assim, esse negócio dos fillers, indo assistir, porque eu sei que, por exemplo, para o mundo dos animes, o Naruto é uma peça assim, importante, que você precisa conhecer tudo. Eu já fiquei confuso com esse negócio dos fillers, sendo que eu já sabia do problema dos fillers, conheci outras pessoas que já tinham assistido tudo. Porque efetivamente é um negócio muito estranho, né? E é uma coisa, você vê, uma forma que a indústria arranjou aí de poluir essas peças aí, essas histórias, né? Que são histórias interessantes, histórias bem pensadas, né? Que é pra ganhar dinheiro, né? Finalmente, uma pessoa que passa batido vai assistir e vai achar que é o Kishimoto, né? O cara que fez o Naruto, né? Vai achar que o Masashi Kishimoto era alguma espécie de gênio bipolar, que uma parte, metade do negócio era muito bom e a outra metade uma bosta. E só depois pode. Que parte era isso mesmo? Mas pensar assim no que ele escreveu propriamente, né? Tipo, no que era a história original do negócio, é muito bom, né? É muito melhor. E o cara. Uma pessoa pode muito bem olhar pro trabalho ali e pensar que o Kishimoto era muito louco. Que tem muita coisa, tipo, que metade do negócio era bom e depois ele começou a torrar, assim, queima o próprio mangaka se a pessoa não tem noção disso. Então tem que conhecer esse fenômeno. Tudo bem que isso é uma coisa assim. Quem assiste um pouco de anime, lê um pouco de mangá, já se acostuma com esse fenômeno, né? Já fica mais escolado, né? Tanto que o Shippuden é um outro caso, né? O Naruto Shippuden tem 500 episódios. Esse é o reino dos horrores. E desses 500, 221 são fillers. É quase metade também. Aí eu vou contar uma anedota pessoal. Eu lembro quando eu era bem mais novo e acompanhava o Naruto Shippuden lá. Eu fui resolver ler aí o mangá e terminar ele, né? Aí eu terminei. Foi lá, sei lá, 2016, não lembro exatamente quando terminou, acho que foi lá pro 2016 ou início em 2017. Aí eu terminei, né, e o anime ainda tava correndo, só que o anime ele já tava no, na parte final da história. Então já se deduzia que naquele ritmo de adaptação durar mais, sei lá, um ano. O que acontece é que como o Naruto dá muito dinheiro, o estúdio, né, Hot e a TV Tokyo, que são os principais aí patrocinadores do Naruto, eles tiveram a brilhante ideia de seguinte: como a história vai acabar a qualquer momento, vamos enrolar para caramba. Então, o que acontece? Eles decidiram de forma descarada pausar a história no meio e abrir uma sessão de sonhos. Cada personagem de repente teria um sonho que renderia uma série de episódios e eles fizeram o filler da história. Ou seja, eles pausaram a história por mais de um ano para enrolar. Até que o Ibope da série começou a cair muito e eles tiveram que retomar a história original. Para sentir o nível do drama. Então, o Naruto Shippuden ele é notório, assim, em conhecimento desse fenômeno específico aí, né? Dos fillers, é um negócio muito sinistro, que não incomoda muito, né? E no caso do Shippuden já é um pouco diferente do clássico, né? Porque no Shippuden eles são dispersos, os fillers. Tem um pouquinho aqui, um pouquinho ali, um outro pouquinho ali. E assim, nesse ritmo, eles vão adicionando aí até chegar em 220 de 500, que é muita coisa, né? Tanto que eu, inclusive, recomendo, né? Pra quem for assistir Naruto agora, né? Ou qualquer outro anime aí grande, né? Eu recomendo que... Pesque aí um guia de como assistir, porque tem na internet. Esse negócio enche tanto o saco, né? A ânsia do capitalista de querer ganhar dinheiro, ela enche tanto seu saco com um negócio que era pra ser tranquilo de assistir e tal, que teve gente na internet que montou os guias de como assistir o anime. Então tem lá episódio por episódio, qual é filler, qual não é. E às vezes tem até uma recomendação, não, esse filler é mais legal, recomendo assistir, esse filler explica uma coisinha da história, um ângulo da história, recomendo assistir. Então assim, a coisa ela é uma coisa tão chata que ela
gerou uma necessidade das pessoas terem que fazer guias de como assistir, porque senão o ser humano médio que está assistindo depois, por exemplo, para o meu caso, né, não terminei o Naruto Shippuden, assisti alguns episódios só, tenho interesse de terminar, maldita quer terminar o negócio tem que procurar ficar pulando episódios periodicamente para aguentar terminar, porque os fillers são de muito baixa qualidade, é um negócio chato assim, mais industrializado, comercial mesmo, não tem tanta graça, né? Então é uma coisa assim que a indústria, né, de produção de animes meio que impôs assim, ao espectador, né, que gosta de acompanhar as histórias, né? Que a pessoa vai ter que ou assistir essas porcarias, ou ela vai ter que esperar, pular, e entre outras, né? Inclusive tinha, onde eu peguei essa estatística aqui dos números dos fillers do Naruto, falava que Naruto tem 720 episódios, né? Só que ele mostrava a taxa de acompanhamento da história pro mangá. O mangá tem 72 volumes. Ou seja, entre cada volume você tinha que assistir 10 episódios. Se você considerar que cada episódio tem em média 25 minutos, um filme de longa metragem para cada edição por 72 meses, né? Seria o padrão, né? Se tudo saísse intercalado, né? Considerando também que o mangá do Naruto era mensal, que eu imagino que fosse. Não sei se alguém aqui colecionava mangá de Naruto. Não, era semanal. Era semanal os mangás. Aham, eles são mais curtinhos, esses mangás, assim. Eles lançam versão de volume mensal, mas é semanal. Então acho que esse 72 que ele tá comentando seria a versão mensal, né? O volume. Não, a semanal. Então 72 volumes, né? Eu colecionei mangá há um tempo, eu tenho uma coleçãozinha aqui considerável, né? Que eu guardo aqui, né? Tem mangá mensal, mangá bimensal. Como é que fala? Bimestral, perdão, que é de dois em dois meses. Em geral, esses são mais caros. Mas, passando para outro problema de filler notório, esse eu e o Arthur também tivemos, é o Bleach, né? Que é um outro esse, mangá. Esse fez escola. O anime, ele é menos conhecido, o Bleach, do que o Naruto. O Naruto, ele é, assim, cultura até por fora do negócio, né? O Bleach já é um pouquinho menos, mas também é dessa turma de animes anos 2000, que correm num ritmo muito lento, shonenzão, bruto, né? E esse tem filler, hein, meu? Esse tem. Esse aí é... Eu lembro até hoje que quando eu vi se fazer uma discussão, porque, assim, boa parte do anime, eu não tenho os números aqui, mas boa parte significativa... era de filler, ou tinha filler meio que dentro dos episódios, que eram canônicos, coisa assim. Eu lembro do pessoal na época fazer uma discussão do seguinte, tipo, qual que é o menos pior? Porque meio que a série inteira, né, ela gera uma... Bleach em si, assim, tirando o primeiro arco original, o autor tinha que se esforçar muito pra manter um nível de qualidade, porque ela era uma série não tão bem desenvolvida quanto Naruto. É meio confusa, né? Universo do Naruto, ele é muito bem planejado, né? Quem já assistiu um pouco conhece. Tem uma série de coisas que ele procura, assim, criar uma associação com a ciência pra explicar e tal. Tem uma maior conexão entre as coisas. O Bleach não, o Bleach é anarquia, assim, é uma bagunça. Isso, o negócio já atendia o meia-boca. Ainda em cheiro de filler... Aí só cagou ainda mais. Tem, né? Isso que você falou também, que alguns episódios eram canônicos e fillers ao mesmo tempo. Então, tipo, metade do episódio fazia sentido, a outra metade não. Tem uns episódios assim também. E seguiu nesse ritmo até o ponto que faliu o Ibope do Bleach. E eles abandonaram a adaptação, mesmo que o mangá fizesse muito sucesso. Agora eles vão até retomar, parece que tava fazendo aniversário aí do término do mangá, coisa assim, ou do lançamento. Esse foi um que eu assisti sem saber do negócio dos fillers, né? Não tinha noção do negócio na época que eu assisti. E eu acho que aqui tá falando 166 episódios, eu acho que eu assisti bem uns 270 episódios pra ver. Porque o Bleach, ele tem, assim, basicamente o arco principal, que é a história principal, que é dividida em dois arcos, né? O primeiro arco, que é a Sociedade das Almas, né? O Bleach é um anime que fala sobre um ser espiritual aí, que é muito comum, inclusive, na cultura japonesa, são os Shinigamis, né? E esse, que é basicamente uma espécie de ceifador de almas, assim, uma coisa desse gênero.
E esse, esses personagens no Bleach, eles têm uma associação onde eles procuram caçar uns determinados demônios e tal. Tem toda uma história, eu não vou dar a sinopse aqui. Inclusive, eu recomendo assistir o Bleach, né? Procurar pular os fillers também, porque ele já... A história do Bleach... Uma dica aí pra quem não tem muita paciência. Foi lançado um live action do Bleach. E esse foi o único live action bom que eu vi na minha vida inteira. Recomendo aí pra quem tiver... Eu nem sabia que tinha. O único... Tem na Netflix, inclusive, esse live action do Bleach. É o único bom que eu já vi. Eu tenho a impressão que, pelo menos pra mim, a palavra live action pra anime é uma palavra que não combina. Não, assim. isso é uma palavra banida em todos os reinos. Porém, em Bleach valeu a pena. Action do Sonic. Tem o do Death Note. Senhora. Tem o do Death Note que putz. O do Death Note eu lembro. Essa é outra coisa que a gente pode começar a comentar aqui já engata. Nem tava na nossa pauta original que a gente fez, mas o Arthur entrou num tema interessante. Que esses, muitas vezes tem filme e live action de mangá e é muito ruim. Dragon Ball também, cara. Do Dragon Ball é horrível. Eu, por exemplo, eu sou muito fã do anime do Death Note, né? Eu acho que o Death Note ele é um dos animes com a história mais bem desenvolvida que tem, assim, mais bem pensada, né? Porque... Até o episódio 3. ele dá uma decaída, assim, lá pra reta final, mas, assim, o conceito do Death Note é uma coisa muito diferente, né? Pra quem não conhece, né? O Death Note, ele conta a história de um rapaz que um belo dia encontra um caderno jogado no meio do pátio da escola, e ele descobre que esse caderno tem o poder de matar, com determinação de modo e data e horário, né? Quem tiver o nome escrito naquele caderno, tendo como cláusula de desempate, digamos assim, que a pessoa esteja mentalizando o rosto da pessoa que ela quer matar, visando não matar pessoas homônimas, né? Então, se você escrever só João da Silva no caderno, não vão morrer milhões de pessoas aqui no Brasil. Você tem que estar pensando no rosto de um determinado João da Silva, porque senão não acontece nada. Esse rapaz que encontra esse caderno, ele é uma pessoa definitivamente entediada com o mundo que a gente vive, assim, e ele acaba se tornando meio que uma espécie de inquisidor, assim, uma espécie de ditador divino, onde ele começa a matar todos os criminosos e tal, né, uma pessoa muito reacionária, e aí, em contraponto, aparece um investigador que corre atrás dele no intuito de terminar esse reino de terror que esse cidadão instaurou aí sobre a humanidade. O conceito do Death Note é muito interessante. Por exemplo, a personalidade do Kira, né, que é o personagem principal, o cara que tem o caderno, é uma personalidade muito bem definida, de um cara muito frio, calculista, assim, com... Frio calculista. Frio e calculista. Pensando no meme, né? Mas ele era frio e calculista antes de ter o meme. Um cara muito frio, muito calculista, muito, muito premeditado, né? Então, esse era um personagem com uma personalidade interessante, assim, de se olhar e tal. Ele era determinado, obstinado e tudo. A live action do Death Note destrói tudo isso, né? O investigador que procura se contrapor a ele, procura achar a identidade real desse cidadão do caderno, no anime ele é um sujeito estranho, introspectivo, né, com características físicas esquisitas, hábitos estranhos e uma mente brilhante e metódica. As duas coisas se escafedem totalmente no live action, né? Eu nem assisti, mas eu vi trechos e dá pra ver muito bem, assim. Teve gente que fez comparação de cenas, tudo pra mostrar que as personalidades simplesmente não batiam, né? O Kira, personagem principal no live action, ele perdeu totalmente essas características que eu citei. Ele se tornou uma pessoa normal, em grande medida até meio medrosa, assim. Perdeu todo aquele jeito metódico e frio dele, passou pra uma pessoa normal e desbalanceado. Enquanto o L, que é o investigador, eles foram lá e colocaram um cara negro normal pra fazer o personagem, né? Tem esse detalhe também. O live action é feito na base do whitewashing, né? Que é outra coisa que existe na indústria do cinema, que é transformar personagens orientais ou negros em brancos ou ocidentais, né? Então ele é uma live action da Netflix, e esses personagens todos perdem as suas características primordiais e aquilo que traz a simpatia,
ou a expectativa sobre eles nessas live actions. E, em geral, elas são basicamente para fazer filmes de má qualidade com um enredo que já existe, né, e aproveitando a badalação daquilo que já deu certo antes. Que no caso do Death Note, que é um dos maiores animes de todos os tempos, né, quando saiu a notícia que ia ter um live action, foi o maior bafafá, e no fim foi essa merda que a gente tá vendo hoje. O live action de Bleach eu acho que foi realmente um dos únicos desse, porque Shingeki no Kyojin foi no mesmo ritmo que Death Note. Tem do Shingeki no Kyojin? Tem, vocês têm que revirar melhor essa Netflix. Nossa senhora. Eu sei que tem do pelo amor de Deus, não. Tem do Corpse Party, tem também, né? Que eu tem de tudo. Eu comecei tudo a assistir e não tive coragem. O pessoal do Ocidente fez live action. Então, mas o do Corpse Party não é ocidental, é oriental. Ah, um dos poucos. Eu não cheguei a assistir o live action, eu assisti só o comecinho. Não vou julgar aqui, né? Mas a expectativa é que não seja grande coisa, né? Mas esse mundo das live actions é também outra coisa que a gente tem que aturar, né? Você sempre fica esperando um negócio bom e nunca aparece, porque é uma coisa assim... É porque assim, eu acho que mal feita pra cacete. O lema geral do episódio é o negócio do caça-níquel, né? Grande medida. É, tá procurando dinheiro sem grandes vistas a ser um negócio bom, né? É aquela falência cultural completa, assim, você... Em vez de tentar se propor a fazer algo decente, você primeiro repete mil e uma vezes o que já tá pronto e ainda faz piorar consideravelmente. Aí temos aqui, a gente listou também algumas produções comerciais desnecessárias, né? Antes de passar só pra isso, né? Duas menções honrosas ao negócio dos fillers. Tem o Fullmetal Alchemist original, que mais da metade é filler. Que não é original. Ah, não, fala assim, o que foi lançado primeiro. Ele mais da metade é filler, 29 de 51 episódios. Depois tiveram até que reeditar e lançar o Brotherhood pra fazer sentido. E o Kuroshitsuji, né, que é conhecido também pelo nome de Black Butler, também 16 episódios de 24 os fillers. Mensagem então, honrosa pra Chunibyo, que tem a primeira temporada inteira com romance definido e no final se descobre que é filler porque a segunda temporada reinicia tudo de novo. É, então tem essas coisas, né. É meio absurdo mesmo. Tenho também, que eu me lembro, eu assisti um anime chamado Higurashi Ninako na Coronia, alguma coisa assim, que é um anime de terror que se baseia em jogos que foram lançados por um Nintendo DS. E ele é todo bagunçado. A empresa que fez é um ótimo anime, eu recomendo assistir o Higurashi. É daqueles animes mais antigos, inclusive tá tendo remake agora, né? Mas a ordem é toda cagada, assim, é um negócio muito, muito estranho, assim, pra você entender o rumo do negócio. Só depois que você vê que se trata de uma edição de jogos, que aí faz sentido o rumo que a ordem do negócio faz. Mas passando pro próximo, né, a gente tem essas alterações comerciais meio bizarras, né? Eu acho que o Arthur podia começar aí falando um pouco de algumas coisas, né? Ele tinha falado da Kyoto Animation, que é a empresa que mais mete coisa que não existe nos mangás. É, a Kyoto Animation é conhecidíssima por ser a empresa dos fillers, né? Ela é muito popular, inclusive, foi a empresa, quem acompanha mais, que pegou fogo, inclusive, que incendiaram nos estúdios no ano anterior, eu acho, ou retrasado. Ela é uma empresa muito popular e tudo mais. Só que ela tem um mau hábito de entulhar de filler tudo, né? Até porque elas têm uma filosofia do seguinte, né? Ela tem a mentalidade de pegar uma história original de certo sucesso. Eles fazem uma certa seleção e tudo de obras e tal pra fazer uma adaptação, escolhem meio a dedo. E eles sempre consideram ali, eles sempre buscam pegar essa história e adaptar conforme a sua audiência, né? Eles têm uma audiência específica que eu tô no meio. Então eles fazem uma série de alterações na história, enche de filler, modifica o conteúdo, torna o mais genérico possível para ser mais engolível daquela história que for, para se tornar bem comercial, né? É uma característica da Kyoto Animation. Inclusive eles têm um negócio muito que é o design dos personagens. Eles têm uma brincadeira que o pessoal faz, que o formato do rosto do personagem ele é igual em todos eles. É um formato meio circular, etc. Que o pessoal fala que é moe. Que é um formato que, assim, ele é super popularizado e basicamente muito genérico. E eles utilizam isso de forma muito caça-níquel.
Então todas as obras dele são lotadas de filler, inclusive aquelas mesmas que você não acha que é filler, tem filler. E basicamente é um estúdio que se mantém em grande medida em cima disso. É, outra coisa que a gente tinha listado aqui antes de começar, né, de aventuras de roteiro estranhas, né, que esse aí eu não sei nem se ele se trata de um problema da indústria, né, propriamente, mas é um negócio que deu muito errado, né, apesar de não ter dado tanto errado quanto outros exemplos aqui dessa lista, mas é o Dragon Ball GT, né, que muita gente conhece e desgosta, né, que é o, é meio como se fosse o fillerzão do Dragon Ball, né, que é o Goku vira criança de novo e tal, e começa aquela loucurada lá. Ele já a tem... única coisa boa do GT é a opening. É, a abertura do GT. Eu joguei a polêmica aqui, que eu falei que no GT tem o arco do Broly, que é um arco importante do Dragon Ball GT, assim, que vai, né, apresenta um personagem importante pro universo do Dragon Ball. Eu não assisti, assim, o GT a fundo, eu vi algumas coisas, em especial também esse arco do Broly, né, porque o Dragon Ball é um outro anime que é meio difícil de assistir hoje em dia, né, a gente que tá acostumado com o ritmo do anime hoje, que é mais rapidão. Se assistiu Dragon Ball hoje é dose, assim, aquelas coisas que nem a gente faz até meme, né? A Genkidama da batalha do Goku contra o Freeza, que o cara ficou 5, 6 episódios com a mão erguida lá pra cima, e foram 5, 6 episódios de 20 e tantos minutos pra passar 5 minutos no anime, né? Porque é aquela pensação e não sei o que, é aquela coisa que não acaba mais, né? É um negócio... Tudo bem que isso é uma coisa mais de época, né? Anime antigo corria mais devagar desse jeito, mas o Dragon Ball é dose pra elefante nesse sentido. É muita dose. Dragon Ball clássico mesmo é o desenho insuportável de você conseguir sair do lugar. É, então. Depois fizeram aquele remake, né? O Kai, né? Dragon Ball Kai. Uhum. Que é um pouquinho Um pouquinho mais rápido. Eu lembro, passava, sei lá, no Cartoon Network de noite. esse remake, né? Porque o clássico é classiqueira, assim, é velho, tudo, tem uma série de coisas. É, então, e esse esquema geral, né, de produção, eu acho que é bem interessante. Eu acho que, inclusive, pode se desenvolver em outros episódios, porque é o seguinte, né? A própria indústria japonesa, ela tem muito disso no caráter geral. Se for ver, ela, nesse ramo aí dos animes, etc., foi um foco que ela conseguiu investir, que a indústria inclusive, um investimento, assim, pesado, né? Se tornaram conhecidos por isso. A indústria ocidental não tem tanto disso. Tem, é claro, Disney, essas coisas todas, que são gigantescos monopólios aí que abocanharam tudo, né? Mas a animação japonesa, ela meio que sobreviveu aí nessa luta dos países imperialistas, né? E ela, como negócio de mercado, começou a se expandir no Oriente. O que chama atenção, nesse momento, a gente já falou sobre o anime do Karl Marx no passado e tal, é que, em paralelo, que é uma decadência muito forte na economia japonesa, inclusive na própria produção de animes, que cada vez tem mais, mas a qualidade é muito decadente. É, e não marca tanto, né? Você vê, por exemplo, né? Eu tava... O Daud, ele tava falando esses dias aí que ele terminou de assistir, o Daud depois pode dar até um depoimento, terminou de assistir aí o Kimetsu no Yaiba, né? Que eu vi que também, por muitas pessoas, foi colocado assim, nossa, anime do momento, não sei o quê. Genérico. Só que você vê que... Né? É uma coisa meio, tipo assim... Não vou falar que é ruim, que é bom, porque eu não assisti. Mas uma coisa assim, você tem como ter certeza. Clima, quando se fala de Kimetsu no Yaiba, não é a mesma coisa quando você fala desses que a gente falou, um Naruto da Vida, um Bleach, um Akame ga Kill, um Tokyo Ghoul, né? Uns animes que ficam marcados mesmo, né? Tipo, ele não vai entrar naquela estante de coisa, sabe, que vira meme? Tipo, eu olhando pra minha estante aqui, tem Another, Akame ga Kill, Mirai Nikki. Eu vou lançar uma polêmica. Kimetsu no Yaiba só ficou famoso porque foi feito pela... com um bom estúdio de animação. E o pessoal se porta muito mais com a animação e musiquinha do que com a história. Ó, oh, polêmica. Não, olha, calma, a polêmica. Não, assim, é fato, né, que a animação é a coisa que você vê. A animação e a música é a coisa que você vê no anime. Ufotable é o nome da animadora, né? Assim, eu também concordo um pouquinho com o Arthur nesse sentido que a história poderia ser melhor. Mas não deixa de ser uma obra de arte. Porque, assim, o anime, pra quem não deve estar sabendo, ele fala sobre um período, né, eu não sei agora, não me lembro de cabeça, um período da história do Japão mesmo. E alguma das eras japonesas, não sei o nome. Edo da vida.
É, alguma coisa assim. E do Meiji. Em que tinha lá os camponeses e tal. Já tinha o início de cidade grande e tal, mas enfim. É, o anime se passa no interior, assim. Né? Enfim. E aí tem os chamados Onis, né? Que são os demônios. Que comem pessoas, os caralhos. É, e aí tem a força, né? Que combate esses demônios, são os caçadores de demônios. E aí tem o personagem principal que a irmã dele acaba, a família dele morre. Isso não é meio que um spoiler do começo do anime, mas como assim spoiler do começo? Não tem, não existe. Ele tentou, spoiler do começo. Eles estão assistindo o vídeo, ele tentou começar a defender, chamando de obra de arte. Mas bem, não vamos entrar no mérito do que é bom. É porque eu tô falando assim, porque é um negócio que você assiste, você chega. Assim, eu pelo menos não chorei, mas chega perto de chorar, sabe? De bonito. Porque eu sou... Chorando se foi, quem um dia já me fez chorar. Esse podcast pra encerrar. Ele vai então, vai começar... Não. Então, vai começar a discussão entre gostos destoantes aqui. Eu também já apresentei as minhas posições em alguns momentos sobre algumas qualidades aí. Que nem, eu não sou da turma do Arthur que acha que o Death Note ficou uma bosta depois do episódio 13. Eu acho que ele ficou um pouquinho menos legal. Só que ele ainda era do caralho, mesmo assim. Deixa eu ver. Tem várias coisas. Então. Tem, por exemplo, o pessoal não acha tão legal Tokyo Ghoul. Eu já acho que o Tokyo Ghoul tem todo um fundo interessante, assim. Tá. Tem coisas e coisas, a gente não tá aqui pra discutir isso, né? Mas enfim, o que eu tô falando, o que eu queria falar é, bom, eu terminei de ler o mangá também do Kimetsu no Yaiba e é isso. Eu só queria falar. Ele quis do Arthur, porque é isso. Ele ostentou o fato de que ele terminou o mangá, mas tudo bem, né? Mas no fim, eu acho que a gente fica aqui, né? A gente falou, assim, de vários aspectos, um pouco soltos um do outro, mas a gente vê o seguinte, né? Que é essa, como a gente falou lá atrás, no primeiro episódio desse podcast, a gente falou dos X-Men, do problema da indústria de quadrinhos, e como isso é uma cultura relativamente manipulada, né? Mais do que a cultura normal, essa cultura de massa nova, né? Essa cultura... chamada cultura de massa, né, industrial, assim, que vem essas coisas de quadrinhos, desenhos animados e coisas do tipo, ela é muito mais... Ela tem muito mais margem aí para exploração capitalista, né? E no caso dos animes, a gente falou de vários aspectos da coisa. A gente não falou de todos, claro, tem várias coisas que dá para colocar aqui, né? E a indústria de animes e mangás, ela não se exclui disso daí. Ela tem uma série de nuances assim interessantes, né, que inclusive o pessoal meio que incorporou na cultura de acompanhar animes, né, acompanhar mangás. Você vê essa coisa de pular os fillers, saber que o anime da produtora X, da produtora Y tem característica X, característica Y, né? Ah, aquele é melhor, a animação que nem o da Toei é uma bosta, é desse do Kimetsu no Yaiba é bom. Tem uma outra que tem alguns gestos que são tradicionais aí do desenho e tal, e assim por diante, né? Então essas coisas assim que tem a ver com a indústria da produção de animes e mangás, elas acabam aí se enraizando no se enraizando não, eu diria que elas acabam ficando mais evidentes, né? E o consumidor médio tem que aturar essas coisas, né? Então tem que aturar histórias sem sal, tem que aturar modificações bestas da empresa que fez no enredo original, né? Sendo que tudo que o consumidor de mangá, de anime, né, ele gostaria, pelo menos no caso do anime em especial, né, ele gostaria de pegar e ter uma experiência audiovisual de boa qualidade que seja fiel à história que aquele mangaká criou, né, que é uma história original, uma história criativa, tudo interessante. Essas manipulações da indústria, elas vão distanciando cada vez mais a experiência do consumidor, né, da pessoa que aprecia esse tipo de material, daquilo que efetivamente foi produzido inicialmente, porque finalmente quem já leu um mangá e assistiu o anime do mesmo mangá, seja nessa ordem ou na ordem inversa, né, o meu caso, pelo menos, eu tive essa experiência com o mangá e anime do Parasite, né, o Kiseishu,
que é um inclusive muito bom, recomendo a todos que estão ouvindo aí. E o pessoal vai sair com uma. Na minha lista pra assistir. Vai sair numa. Vai, o nego pode fazer uma listinha aqui, recomendações do Procultura de animes. Né? Eu recomendei vários aqui, né? Esses que a gente falou hoje são mais mainstream, né? Mas depois também a gente pode. Se o pessoal tiver interesse, os otakus aí da ala de comentários da sua TV. Da casa para a TV. Tiverem interesse. A gente sabe que tem alguns tem aí. Tem uns que a gente... otakus, sim, que estão se escondendo aí, a gente sabe muito bem disso. Né? Mas a gente pode fazer uma recomendação também dos que a gente considera mais legais. Por características de história tal, poderia fazer inclusive só um episódio falando disso, né? Porque o mundo dos mangás ele é muito fantasioso, né? E em geral subtrai-se assim, umas ideias muito bestas, né? Porque finalmente as ideias que em geral o mangá traz são ideias de gente daquele pequeno burguês que produziu o mangá. E, claro, a gente vive numa época que não está muito amigável aí à criação, né? E é uma grande... Não dá muita margem também a grandes empreendimentos culturais legais, né? Então, tipo, coisas assim inovadoras, diferentes, que fogem dos clichês. Mas tem uma coisa ou outra nos mangás que você consegue interpretar de um jeito X e se torna mais interessante... que você aprecia melhor, você vê um certo valor naquela produção criativa e tal, né? Então, se o pessoal aí que tá na área de comentários tiver o interesse de ver a gente falar um pouco sobre as nossas preferências pessoais, alguns que a gente desenterra aqui e coloca para vocês, pode colocar aí na descrição, né? Mas até segunda ordem a gente segue com a programação normal do podcast Pro Cultura, que para terminar ele acontece todas as segundas-feiras, né? Antes do J5. Então... Eu vou me despedindo aqui, né? Despedindo os outros companheiros que estão aqui comigo, né? Para encerrar mais uma edição do podcast Procultura.